Alô galera do YouTube, alô amiguinhos, é isso aí. Hoje vou apresentar para vocês o conserto dessa máquina. Essa máquina aqui que não gira na hora de centrifugar. Na hora de centrifugar ela trava, isso aqui não roda, né? E quando roda faz o maior barulhão. Qual que é o problema? O problema é provavelmente vencer o rolamento da centrífuga que está estragado, tá bom? Então vamos começar aí a desmontar ela pra gente ensinar para vocês aí como que desmonta essa máquina. Você começa tirando isso aqui, ó, essa parte. Lá dentro vai ter um parafuso. Você vai desrosquear esse parafuso ali então com a chave, beleza? Essa máquina, que o modelo dela é esse aqui, ó. LF80. Essa máquina é da Electrolux, tá aqui o modelo LF80. E daí então vamos desmontar ela. Você pode acompanhar com as fotos aí, beleza? Agora é só levantar essa tampa. Vai levantar a tampa, hein? Aí, rodado nele, não? tirou aí. Ali. Agora é só desencaixar aqui, ó. No meio aqui assim. Desencaixou aqui esse pino aqui, ó. Aí ele solta. É tipo em terra, né? É, tem que soltar o terra aqui. Pronto. Desencaixa aqui. Desencaixou aqui, já era. Agora só vim aqui. Bomba. Que é pra poder abrir. Segura aí. Isso. Segura aí, ó.
Porque a gente tem que botar essa mola aqui, ó. Assim. Você tem que botar ela aqui. Depois colocar esse aqui que é o trocinho do tempo dela. Tempo do freio. Beleza. É só vir aqui por cima assim, ó. Encaixar. É duas partes que se torna borracha. Não tem. Esses buracos tem que dar tudo certinho. Mas tem buraco lá embaixo? Tem. Aí, ó, eles têm que bater por igual. Tem que bater por igual, tudo certinho. Aí põe a última. É só apertar. Não tá fazendo mais aquele barulhão que fazia antes, tá? Tá silenciosa. No momento aí tá centrifugando, que ela não fazia isso. E quando fazia, era um barulho enorme, entendeu? É isso aí, moçada, obrigado por assistir esse vídeo, obrigado por acompanhar esse vídeo, esse concerto. E um abraço aí pra vocês. E até um próximo vídeo aí. Não se esqueçam de se inscrever no meu canal, de dar um joinha se vocês gostaram. Deixe seu comentário. Tá bom então? Obrigado, tchau, fui.